Ditado. Tema: palavras dissílabas e trissílabas. Palavras dissílabas são aquelas que têm duas sílabas. E palavras trissílabas são aquelas que têm três sílabas. Você vai precisar de lápis, borracha e caderno. Organize seu ditado. Observe o modelo. Modelo. Aperte o pause para pronunciar o nome da figura e escrever na coluna correta. Vamos começar. Prepare-se.